Olha, esse fato foi em Jacaré. Um adolescente foi assassinado a tiros. Jacaré faz parte de Cabedelo. De quem vem de Cabedelo para João Pessoa, entra ali onde tem uma grande loja de material de construção. Entra ali. A vítima é identificada como Edivaldo Nascimento da Silva. Ele tinha apenas 16 anos. Houve um tiroteio em frente à lanchonete onde ele trabalha. E ele acabou... Betinho Nascimento, o homem da vassoura da notícia, conta pra gente. Paraíba, atenção meu povo, a Polícia Militar foi acionada na noite dessa terça-feira para uma ocorrência de disparos de arma de fogo em Cabedelo, na comunidade do Jacaré. Chegando lá, os policiais se depararam com uma vítima. Ele tinha 2 ferimentos por tiros. Conversando com a família no local, a mãe informou que o jovem estava em um estabelecimento comercial da família, uma lanchonete, quando indivíduos encapuzados passaram atirando. A suspeita é de que estava acontecendo a troca de tiros entre facções rivais, facções criminosas de Cabedelo. Momento em que o jovem, que não tinha nada a ver com a situação, teria sido atingido por esses 2 tiros. Menor de 16 anos de idade, sofreu 2 tiros, estava na lanchonete com sua mãe. Naquele momento que passou, houve vários tiros, certamente a criança, o adolescente... tentou se proteger naquele momento, né, as pessoas moradoras ali. É uma troca de tiros entre possivelmente uma que está aí em perseguição uma contra a outra, é motorizada apenas, não sei se, mas os detalhes ainda vão, ainda continuam ainda em investigação. A própria Polícia Militar, imediatamente, chegando no local, socorreu a vítima para o hospital de trauma, onde ela veio a óbito. Houve a troca de tiros aí, infelizmente o rapaz não tinha envolvimento, mas populares na hora informaram a Polícia Militar que teria sido um Onix branco, né, que teria vindo e trocado tiro lá com outros elementos aí na localidade. Então as guarnições que estavam aqui de serviço tinham Patamos, Rotan, Regional, e acabou que a Regional no Porto Capim conseguiu alcançar esse veículo, né, com todas as características passadas pela população, com munições dentro do veículo, o carro com 2 disparos de arma de fogo, representando aí o possível confronto, um dos elementos com mandado de prisão. Esse veículo era um veículo clonado, era roubado. Então, indícios suficientes para a Polícia Civil agora trabalhar em cima desse caso para poder elucidar o mais rápido possível. Lamentavelmente aconteceu, né? Mas estão querendo criar um clima de terror, que não existe isso não. A polícia está no comando em toda a Paraíba. Homicídio tem em todo local, infelizmente. Infelizmente, são as facções que... A facção teve início no Brasil, foi em 1970, com o Comando Vermelho. Foi a primeira facção, Comando Vermelho, dentro do presídio da chamada Casa Grande, cadeia, não é, ali no Rio de Janeiro, né? Ilha Grande, lamentável, né?